Aí, moçada, covardia que estão fazendo aí, ó. Cara que faz isso não tem coração, viu? Tem que ter mais consciência aí, cara, ó. Pera aí, nem. Pode fazer esse tipo de coisa aí, cara, ó. Um animal amarrado e dentro de um saco ainda. Pronto, você tá livre, cara.